Você vai fazer a prova do TJ São Paulo e está sofrendo com negação lógica? Então vem comigo que esse vídeo é para você. Eu sou o Renato, um dos criadores do canal Matemática para Passar, que você está vendo aqui, com mais de 591 mil inscritos hoje, e também do site Matemática para Passar, onde ajudamos milhares de alunos a transformarem suas vidas com a matemática. E nesse vídeo eu vou te dar um passo a passo para você nunca mais errar negação lógica para o TJ São Paulo e para qualquer outro concurso que você venha fazer, porque o que eu vou te ensinar aqui, apesar de ser focado no que a VUNESP cobra, vai servir para tudo, beleza? E agora vamos começar aqui sem quiri-quiri, corococó, sem lenga-lenga, direto ao ponto, porque esse é um dos diferenciais, opa, do método MPP que você vai aprender agora. Renato, o que é o método MPP? É o método Matemática para Passar, de ensinar matemática e raciocínio lógico. E é direto ao ponto, sem trocar muita ideia, então vamos embora lá. Primeira coisa, a gente sempre começa, né? São três pilares do método. E um dos pilares é a técnica 20-80, onde nós ficamos 20% na teoria e 80% no exercício. Porque tanto matemática e raciocínio lógico você só vai aprender se você exercitar. Então, olha só, para isso você vai ver agora. A gente vai te dar a teoria e já vai aplicar, porque é assim que você vai aprender. Primeiro, qual é a definição de negação? É uma operação lógica onde devemos mudar o valor lógico da proposição. E você pode encarar a negação como? O que que a negação faz? Ela muda o valor lógico. Acabou. Encara a negação sempre assim. O que que a negação faz? Ela muda o valor lógico. Acabou. É isso que a negação faz. Ela muda o valor lógico da proposição. Acabou. Exemplo, o que eu quero dizer com isso? Se uma proposição for verdadeira, a negação dela será falsa e vice-versa. Proposição, galera, toda frase. Por exemplo, Renato é carioca. Eu sou carioca, tá? Da gema, nasci no Rio de Janeiro, morei a vida inteira no Rio de Janeiro. Renato é carioca. Isso é uma proposição verdadeira. Quando eu encontro a negação disso a gente já vai ver, é Renato não é carioca. Se você fala Renato não é carioca, essa proposição ela é o quê? Falsa. Então essa é a ideia, tá? A proposição é toda frase, tá? Que você pode julgar como verdadeiro ou falso. Falando aqui rapidamente, só para a gente não perder tempo, porque não é o foco da aula, essa de proposição. Tudo bem falar sobre proposição, assim, é direto na negação. Então repara. Renato é carioca é verdadeiro. Renato não é carioca é falso. Mudou. Uma proposição que é verdadeira, quando você nega, ela vira falsa. E vice-versa. Uma proposição que é falsa, quando você nega, ela vira verdadeira. Renato é carioca é verdadeiro, quando eu nego, fica falso. Renato não é carioca é falso, quando eu nego, vira verdadeiro. Essa é a ideia. Então, o que que a negação faz? O que você tem que estar na mente? Que a negação muda o valor lógico. Tratando-se de negação, a gente tem que estar o tempo todo pensando na tabela verdade. Muitos alunos erram porque não aprenderam ainda ou não foi passado da maneira direta ao ponto para você aprender e ficam tentando fazer por português, não é português, tá? E de repente fica tentando montar a tabela verdade o tempo todo, não tem tempo na prova para isso. Agora você vai aplicar, aplicando e aprendendo com o método MPP. Vamos lá? Você vai agora aplicando e aprendendo com o método MPP. Simbora? Vamos aplicar e aprender com o método MPP? Bora lá! Primeira coisa que eu vou te ensinar é a negar a proposição simples. Como eu falei anteriormente, proposição simples é aquela negação que está ali, é aquela negação mole. É uma frase afirmativa ou negativa que ou é verdadeira ou é falsa. Por exemplo, Renato é alto. Como é que fica a negação da proposição simples Renato é alto? Fica Renato não é alto. Lembrando que, fica ligado, quais são os símbolos da negação? Símbolos da negação. Ah, deixa eu anotar, calma, cara. Entra, faz uma coisa. Entra no grupo VIP do TJ São Paulo, tá? Que aí você vai ser avisado sobre essas aulas, promoções que nós vamos fazer e também vou colocar o resumo lá, tá bom? Símbolos da negação. Primeiro, símbolo. O tio, segundo, a cantoneira, que é esse L deitado. Então, esses são os símbolos utilizados hoje em dia da negação, tá bom? Então, vamos lá. Renato é alto. Como é que é a negação? Renato não é alto. Show de bola? Então, entenda uma coisa. Quando você vai negar,
De antemão, tu vai. Deixa eu até botar para cá. Quando você vai negar, você só vai se preocupar nisso. Uma frase afirmativa, tá? Vira negativa. E vice-versa, tá? Uma frase afirmativa vira negativa. E uma frase negativa vira afirmativa. Acabou. Simples assim, é isso que eu tenho que me preocupar quando eu vou fazer a parte da negação, beleza? Renato é alto, afirmativa, vou negar, vai virar Renato é alto. Às vezes pode acontecer, ó, atenção, presta atenção. Atenção. Se liga aqui. Pode acontecer de, ao invés de estar Renato é alto, estar Renato é baixo. Por quê? Se não é alto, é baixo, tá? Pode botar um sinônimo. Ah, então calma aí, deixa eu ver se eu entendi. Eu vou botar um sinônimo logo, Renato? Não, gente, para com isso. Para com isso. Para com isso, meu filho. Você não vai botar um sinônimo logo, tá? Você vai fazer o básico. Afirmativa vira negativa, negativa vira afirmativa. Se não tiver, aí tu pensa nisso, no sinônimo, tá legal? Show, estamos combinado, zero trauma. Então, aprendemos a negar a proposição simples. Agora, vamos aprender a negar a proposição composta, porque a proposição ou é simples ou é composta. O que diferencia a proposição simples da composta? A proposição composta, ela tem os conectivos lógicos, que são e, ou, sem então, ser somente seu. Eu vou falar deles agora, tá bom? Primeira coisa, eu vou te dar um método MPP, que é um macete para você calcular todos eles. Negação do e e do ou. Beleza? Qual é o método MPP para negar o e e o ou? Você troca um pelo outro e nega tudo. Como assim, troca um pelo outro? É, quando você vai negar o e, você vai trocar pelo ou e vai negar todo mundo. E quando você for negar o ou, você vai trocar pelo e vai negar todo mundo. Por exemplo, olha o exemplo A: chove e neva. Primeira coisa que eu devo fazer, trocar o E pelo OU. Uma vez que eu fiz isso, agora eu nego todo mundo. Chove. Vai ficar o quê, galera? Não chove. Tá legal? Chove vai ficar não chove. Neva vai ficar o quê? Não neva. Então, como é que é a negação dessa bagaça? Não chove ou não neva. Beleza? Chove, neva, muda. Não chove ou não neva. Essa é a negação. Zero trauma. Tudo lindo, família. Vamos fazer o próximo. Deixa eu ver se eu entendi, Renata. Agora o ou. Primeira coisa que você vai fazer, trocar o ou pelo e. E agora, mesma coisa, vai negar. Viajo. Ó, viajo. Como é que fica quando você nega viajo? Fica não viajo. E não caso. Quando você nega, fica caso. Por quê? Lembra que eu falei? Afirmativa vira negativa. Negativa vira afirmativa. Não viajo e caso, é a negação. Simples assim. Não precisa se estressar. Deixa eu tirar a internet aqui do celular. Vamos ficar tocando. Não precisa se estressar, tá bom? Sem querer, corococó, não viaje caso. Simples assim. Isso dá certo sempre, Renato? Só toda vez. Ai, meu Deus. Gente, aí você tem que aprender a estudar, que é o segundo pilar. Como é que eu vou saber disso tudo? É o segundo pilar do método MPP que a gente ensina no nosso curso. Qual é o segundo pilar, galera? É o R, estudar, revisar e exercitar. Se você reparar, o nosso curso, ele é todo, as nossas aulas são todas um mapa mental, onde a gente mostra tudo que tu precisa. E aí, na hora da revisão, tu monta o teu resumo com isso. É simples assim, tá bom? Agora vamos lá. Próximo, negação do E e do OU já foi. Vamos para o próximo. Ó, essa nega, quais são as negações mais importantes? Negação do E, pode anotar, dá pausa, pode anotar aí, pode anotar. Negações mais importantes. Dá até pausa, né? Que aqui é uma estreia, não é ao vivo. Dá até pausa. Anota aí. Negações mais importantes. E, ou, se, então e todo. Essas são as negações que mais caem em qualquer prova, em especial na VUNESP, que é o foco dessa aula. E, ou, se, então e todo. Pode dar pausa, dá o teu pausa e anota. Deu pausa, então vamos voltar. Negação do se, então. No método MPP, como é que é? O mané. O que que é o mané? A da frente
você mantém. Quando eu falo mantém, é manter o que está escrito. E a de trás, você nega, tá bom? Só que o mais importante aqui é você lembrar que tem que trocar o centão para o e. Toda vez que você for negar o centão, a primeira coisa que você vai fazer é mudar para o e. Mas isso a gente vai fazer aqui. Então vamos lá. O que é o mané? Para você memorizar mais fácil esse macete, ganhar muito tempo na prova, você vai pensar assim, ó, mantém e nega. Repete em casa. Mantém e nega. Show? Que aí já fica na tua mente o e. Vamos para o exemplo. Vamos botar na prática. Exemplo. Se faz frio, então fico em casa. Ó, aqui está o conectivo centão. Se faz frio, então fico em casa. Primeira coisa que vocês têm que fazer é tirar o centão e colocar o e. Primeira coisa que você tem que fazer. Uma vez que você faz isso, agora você bota o mané em ação. O que é o mané, Renato? Você mantém essa daqui, bota o mané em ação. O que é o mané, Renato? Você mantém a da frente e nega a de trás. Sem cri-cri, coró-cocó. Mantém. É manter o que está escrito. Na frente está escrito faz frio. Então aqui vai ficar faz frio. Sem problema. Atrás está escrito fico em casa. Você tem que negar. Como é que fica? Não fico em casa. Beleza? Faz frio e não fica em casa. Tudo bem? Vamos negar a próxima. Primeira coisa, o conectivo que está ali é o centão. Se estou de quarentena, então não estudo com MPP. Opa, sai para lá, hein? Tem que estudar, hein? Agora o que que eu vou fazer? Vou tirar o centão e vou colocar o E. E vou usar o mané. Mantém e nega. Show? Estou de quarentena. Mantém. Vai ficar estou de quarentena. E nega. Não estudo com MPP. Vai ficar estudo com o MPP. Não é isso? Tem o um não ali. Eu vou tirar o não. Fica estudo com MPP. Então, como é que fica a negação? Estou de quarentena e estou estudo com MPP. Show de bola? Essa é a negação do centão, senhores. Então já aprendemos a do E, a do O, a do centão. Agora vamos lá. Aprender do C somente C. Família, se liga. Quase não cai isso daqui em prova, mas caiu numa prova recente, uma prova de 2020 da VUNESP, a gente vai ver. Mas quase não cai. Negação do C somente C. Qual é o método MPP? Cara, existem, se não me engano, cinco, tá? Cinco maneiras de negar o C e somente C. Mas qual você precisa saber pro dia da prova que se cair, cai essa? Aí se cair as outras, aí você tá precisando reforçar a sua fé, porque nunca cai as outras, muito difícil cair as outras do que cai essa, tá? Mas existem, tô falando com vocês que existe, o foco da aula é aquilo que tu precisa, beleza? Vamos lá, método MPP. A principal é mudar o OU. Isso daí é um assunto para outra aula. O OU, beleza? Quando você nega o C e somente C, você troca para o OU. E quando você nega o OU, você troca para o C e somente C. Show de bola? Negação do C e somente C e do OU, tá? Aqui, ó. Faz frio. C e somente C. Fico em casa. Primeira coisa que você vai fazer. Você vai trocar por OU. Aí vai ficar OU faz frio. Não nega ninguém. Repete, tá? OU faz frio. Ou fico em casa. Tá? Ou faz frio, fico em casa. Também ele poderia colocar assim, ó, faz frio. Poderia colocar assim, ó, faz frio. Ou fico em casa. Mas eu vou trocar aqui que ficou caso, né? Deixa eu apagar. Aqui é casa, né? Faz frio ou fica em casa, mas não ambos. Quando ele bota o mas não ambos, ele tá te dizendo que é o ou, porque o ou é o ou exclusivo, ou um ou outro. Tudo bem? Poderia estar assim o primeiro ou o segundo. Mais comum tá o primeiro. E se eu tivesse que negar o ou, o que que eu ficaria? Se eu fosse negar esse cara aqui,
Eu ia trocar o ou pelo ser somente ser e repetir. Não nega ninguém. A mesma coisa de baixo. Botou um mais não ambos, pediu negação, troca. Show? Zero trauma. Baixa o material da aula, que está aqui na descrição. Baixa esse material da aula para você ir acompanhando também, imprimir, tá? E entra no grupo do WhatsApp, que está aqui na descrição, para você estar tá junto com a gente aí, ser avisado dessas aulas, que toda segunda tem aula para o TJ São Paulo, tá bom? Agora vamos lá para o próximo. Proposição categórica. 3. Negação das proposições categóricas. Pessoal, como é que eu faço para negar o todo? Negação do todo, tem o macete que é o PEA mais não. Mas Renato, que troço é esse que é o PEA mais não? PEA mais não. Como é que fica o PEA mais não? Pode ser P de pelo menos 1. A é de existe um e o A de algum. O mais não ali, galera, é para negar a segunda parte. Renato, eu aprendi epa mais não. Epa mais não, pegaram isso daqui e trocaram a ordem, né? E tá tudo bem. Legal que. Aí eu só podia falar que pegou do pé, a ideia veio do pé, né? Porque isso daqui nós lançamos no nosso livro. A gente ensinava. Saiu para o Brasil inteiro no nosso livro. Inclusive, a gente ficou muito feliz com a repercussão do nosso livro. Esteve na revista Exame, entre os 10 livros que todo concurseiro deve ler. A gente ficou muito feliz. Negar a segunda parte. Vamos lá? O mais não ali é para negar a segunda parte. Todo político é honesto. Então, como é que fica a negação disso? Você vai trocar de cara todo e vai negar a segunda parte. A segunda parte é no verbo, tá bom? Não é, aqui entra não. Aí você troca o todo por alguém do pé, pode ficar pelo menos um político não é honesto. Não é honesto. Eu falei do EPA lá que eu vi algum aluno me mandou uma vez, aí eu vi. Qualquer variação que tiver aí, vem daqui, tá? Existe um político que não é honesto. E tá tudo bem, tá bom, gente? É bom que ajuda vocês que estão estudando aí, tá? Mas, e o é algum político não é honesto. Basicamente é isso aqui. Não é honesto, tá? Basicamente é isso aqui. Não é honesto. Algum político não é honesto. Pode acontecer de vir também, ao invés de ele só botar nem todo, né? Nem todo político é honesto. Tá? Também, sem problema. Nem todo político é honesto. Tá legal? Pode acontecer isso aqui também. Nem todo político é honesto. Show de bola? Pode acontecer isso também, botar o nem todo político é honesto. Tá negando, né? E assim vai. Show de bola, só que os principais são esses três, o pé e mais não. Maravilha? Zero trauma. Então vamos seguir. Pé mais não. Aí muita coisinha, gente. Gente, eu tô te dando tudo mastigado. Ah, como é que eu vou saber isso tudo? Cara, se tu tá na dúvida do que você deve fazer para fazer isso, saber isso tudo, cara, tu tá estudando totalmente errado. Porque tá tudo no resumo, bonito. A gente já montou o mapa para você montar o resumo, assistir a aula novamente e aprender, tá? Só não aprende essa aula quem não quer, quem não vai revisar. Ó, quando for para negar o algum, só presta atenção, porque o algum, ele pode pedir para negar o algum, o pelo menos um. A gente coloca a negação do algum, porque é a mais cobrada, tá? E o existe um, tá legal? Algum, pelo menos um, e o existe um, tá legal? É a mesma negação. É o que nós chamamos de neto não. O que que é o neto não? Nenhum. Tonão é o todo mais não. Você vai deve negar a segunda parte, tá legal? Todo mais não. Show de bola? Tonão é o que, galera? É o todo mais não. Então vamos lá. Aqui tá. Algum matemático é maluco. Você pode negar isso de duas maneiras, pessoal. De duas maneiras você pode negar isso. Calma aí, deixa eu ver um negócio aqui. Uma mensagem aqui da Débora, então tem que olhar, né? Da Débora não tem jeito.
Você pode negar isso aqui de duas maneiras, galera. Primeira, nenhum. Quando você bota o nenhum, você não troca nada, você só troca o algum pelo nenhum. Aí fica nenhum, matemático, é maluco. Acabou. Nenhum matemático é maluco. Beleza? Vai ficar assim. Zero trauma. Aí quando você bota o todo mais não, tem que negar a segunda parte. Ou seja, quando você colocar o todo, trocar o algum pelo todo, você vai negar a segunda parte. Todo, matemático, não é maluco. Vai ficar assim. Todo matemático não é maluco. Show de bola, por quê? Tem que negar. Renato, eu tô com uma dúvida, tanto no PEA quanto no A1. Por exemplo, no PEA. Pô, qual dos três vai. Pode ter os três nas opções? Não, gente, só vai ter um dos três, tá bom? Primeira coisa. Só vai ter um dos quatro ali na opção. No A1, pode ter as duas? Não, ou tem um ou outro. Então não te estressa, não fica noiado, tu já aprendeu. Porque tu vai tentar não aprender nessa aula, mas tu vai aprender, tá bom? Te garanto isso. E para finalizar aqui a parte da negação das proposições categóricas, a do nenhum. Nenhum, sempre vem escrito nenhum. No método é só trocar pelo PEA. Tá aqui, ó. Nenhum vascaíno é feliz. Mentira, eu sou vascaíno e sou feliz. O nenhum você vai trocar pelo PEA. Alguém do PEA pode ser pelo menos um vascaíno é feliz. Existe um vascaíno que é feliz ou o que eu vou botar aqui, ó. Algum vascaíno é feliz, tá legal? É feliz. Pode ser qualquer um. Algum vascaíno é feliz. Show de bola, qualquer um deles. Maravilha? Então, vamos agora aprender a negação das sentenças. Muito cuidado na negação das sentenças, porque a galera erra muito. Já caiu no CESP, não é o caso aqui de vocês, né? Mas já caiu no CESP, tipo, qual a negação? A negação de 2 mais 3 igual a 7 é 2 mais 3 igual a 5. E milhões de marcaram errado. Por quê? Porque não estudaram, não aprenderam, isso é normal. Aluno MPP já sabe, negação de igual é diferente. 2 mais 3 igual a 7, a negação é 2 mais 3, diferente de 7. Ou seja, quando for negar o igual, é só mudar para o diferente, beleza? E vice-versa, quando for mudar diferente, só negar para o igual. X menor que 8, o que não é menor é maior ou igual. Então, negação de menor é maior ou igual, negação de maior ou igual é menor, tudo bem? X maior que 7, como é que é a negação? X menor ou igual a 7. O que não é maior é menor ou igual. Show de bola? Só trocar zero trauma. Agora se liga, eu vou botar aqui para vocês uma atenção para você ficar ligado, tá? Porque nesse momento você deve estar pensando, quem já estudou raciocínio lógico deve estar, Renato, tá faltando aí a negação do centão. Isso daí tem caído, realmente tem caído, mas vamos lá. A negação do E, né? A negação do E também pode ser o centão. Como é que é? Vamos voltar aqui. Como é que é a negação do C, então? Beleza? Negação do C, então. Negação do C, então, é o mané. Você muda para o E. Então, quando você for negar o E, você pode mudar para o C, então. Beleza? Vamos lá. Chove e neva. Primeira coisa que você vai fazer. Você troca. Quando você vai usar a negação do E, usando o C, então, você troca o E pelo C, então. Você troca o E pelo C, então, e usa o mané. Mantém, né? Aqui, ó, mantém e nega, beleza? A da frente mantém, ó, chove, mantém. Se chove, então a de trás nega, não neva. É a negação, acabou. Se chove, então, não neva. Então, quando você for usar a negação do. Eita, ficou horrível aqui, né? Deixa eu fazer melhor aqui. Quando você for usar a negação do C, então, tá? A negação do E usando o C, então, você troca o E pelo C, então, e bota o mané em ação. Mas, Renato, calma aí, eu fiquei com dúvida. A negação do E, você falou lá no início que é mudar para o ou e negar todo mundo. Sim, 99% das questões tu vai fazer assim. Agora, se você fizer isso, de trocar o E pelo ou e negar todo mundo e não tiver a resposta, aí tu usa isso aqui. Tá legal? Muda para o C então e usa o mané. Acabou, simples assim. Não precisa ficar noiado, começar fazendo a questão de negação do E, mudando para o C então. Por quê? Porque a maioria das questões muda para o O. Show de bola?
Então agora vamos recapitular tudo que nós aprendemos até aqui nessa aula. Bora lá? Primeira coisa que nós aprendemos, a definição de negação. Aplicando e aprendendo, aprendemos os símbolos da negação. Aí aprendemos a negar proposição simples, proposição composta, o e o ou. Negação do ser então, o mané. Ser somente ser, tá ali a principal. Pé é mais não, né? Ou se botar nem todo tá certo. Negação do algum, negação do nenhum, negação das sentenças e uma atenção para negação do e, que também pode ser o sem tal, mas você só vai usar isso se não tiver aquela de trocar pelo o, beleza? E agora vamos fazer umas questões de prova da VUNESP aí para a gente quebrar, porque não adianta, o método MPP é isso, a gente faz e aplica. Bora lá. Considere a seguinte afirmação, galera. Você fala assim para mim, pô, Renato, eu aprendi tudo. Só que a minha dificuldade é colocar em prática, eu não consigo interpretar. Esse é o primeiro pilar. Aí você vai aprender agora o primeiro pilar do método MPP, que é o que nós chamamos de método dos 50. O método dos 50 é muito poderoso, por quê? Porque só de ler você já resolve 50% da questão. Exatamente. E aí, 50% da questão consiste em você interpretar. Se você interpreta, você já tem 50%. Aí entra o R, que eu falei com vocês ainda agora, e a técnica 20-80, que você está vivenciando, aí a coisa decola e é assim que os nossos alunos têm resultado. Mas óbvio, quem segue o método, né? Quem segue o método, quem está disposto a vir com a gente nessa caminhada, a pagar o preço, literalmente não é o preço do curso, é o preço de se dedicar, assim como nós nos dedicamos, tem resultado. Se você está na dúvida, não vem, continua aqui no YouTube, não vem estudar com a gente por curso nenhum, porque não é para você, tá bom? Literalmente, não é. A gente nem quer pessoas assim. Considere a seguinte afirmação: o técnico em análises clínicas realiza testes de laboratórios e, ó, já separa aqui, ó, o E, faz análises microscópicas. Uma negação lógica, opa, já interpretei. Negação do E. Olha como é poderoso o método dos 50. Para a afirmação apresentada, está contida na alternativa. Opa, negação do E. Aí vem a minha mente, ó, já interpretei. Negação do E. Usando o segundo pilar, esse é o primeiro pilar do método MPP, ó, método 50 para aprender a interpretar. Usando o segundo pilar, que é até o R, estudar, revisar, exercitar, você já lembra, ó, negação do E, o que que eu faço? Mudo para o OU e nego todo mundo. Se não tiver resposta, eu mudo para o C então e uso o mané. Acabou. E a técnica 20-80 faz você fazer as questões mais rápido. É isso. São os três pilares. Pegou os três pilares? Negação do E. O que que eu faço? Mudo o E para o OU e nego tudo. Ó. O técnico em análises clínicas não realiza, sempre no verbo, testes laboratoriais ou não faz análises microscópicas. Eu tenho que ver qual das opções tem isso. Vamos ver a letra A. O técnico em análises clínicas não realiza testes laboratoriais. E, tá errado, nem troca ideia. Por que tá errado? Porque tem que ser o ou. Nem troca ideia. Vamos para a letra B, galera. Eu sei que eu estou em cima da C, mas vamos lá. O técnico em análises clínicas não realiza testes laboratoriais, tá certo? Ou, beleza? Não faz análises microscópicas. Acabou. Essa é a resposta. Marco o V da vitória na letra B de Bucéfalo. Vamos lá, letra B de Bucéfalo. Show de bola? Matou. Beleza? Sem quiriquiri, corococó. Na prova, não olha para mais nada. Marca o V da vitória e vai embora, porque é isso que tu precisa. Olha o tempo que tu levou. Tá vendo como ter? Agora vamos analisar as outras, só porque a gente está treinando aqui. O técnico em análises clínicas não realiza teste, mas deixa anotado aí que o mais é o E. Já está errado, tinha que ser ou, por isso está fora. Letra D. Quem realiza testes laboratoriais e faz microscópicas não é técnico. O quem é o C então? Está fora. Quem não realiza, está fora também, não tem nem o ou, está fora. Beleza? Se não realiza laboratório, testes laboratoriais e não faz análises microscópicas, então é técnico em análises clínicas. Esse é o quem eu sou então. Tá fora! Bora para a próxima. Deixa eu voltar aqui. Bora lá.
Ó, método dos 50. É, para entrar na tua mente isso. Tu vai dormir hoje pensando em método dos 50. Então se liga. É uma correta negação lógica para a afirmação. Rosana é vulnerável ou necessitada, mas não ambos. Opa! Está contida. Ele quer a negação lógica de Rosana é vulnerável ou necessitada, mas não ambos. Na explicação, eu falei com vocês, quando botar mas não ambos, é o ou exclusivo. E para negar o ou exclusivo é o ou, tá? O ou, para negar o ou, a gente tira ele, no caso aqui, e bota o C e somente C. Ó, olha o que ele fez. Rosana é vulnerável, C e somente C, ela é necessitada. Acabou. Marco V da vitória, letra A. Acabou. É só você tirar isso aqui e botar o C e somente C. Acabou. Aí fica. Rosana é vulnerável, C e somente C, né? C e somente C, ela é necessitada. Acabou. Letra A de I love o método MPP. É isso. Tá vendo o tempo que tu economiza? Se você seguir, cara, vai acontecer com você a mesma coisa que a Ludmilla, que é aluna do nosso curso. Ó. Olá, queridos professores. Comprei o curso TJ São Paulo um pouco mais de um mês e simplesmente estou amando. Por algumas vezes bati na trave de um concurso importante por causa da matemática, mas sei que o próximo vou conseguir. Espero que meu próximo depoimento neste site seja para relatar minha aprovação e pode ter certeza que vocês farão parte disso. As videoaulas são ótimas. Vou indicar sempre. Continuem assim, vocês vão longe. Excelente trabalho, parabéns. Ludmira Monteiro Lacerda, aluna do curso para o TJ São Paulo. Isso mesmo. Se você quer ter o nosso suporte, por quê? Você sendo aluno do curso, você tem o suporte ao aluno abaixo de cada aula, onde se você tiver alguma dúvida, pode enviar. Nós e a nossa equipe vamos estar respondendo você. Você vai ter o nosso suporte. Se tiver alguma dúvida do que estudar, apesar que o TJ São Paulo não tem, porque já está todo o conteúdo ali para você, é só você seguir. Já está na ordem didática. Se você quiser a nossa ajuda nessa caminhada, está aqui, ó. Nosso curso para o TJ São Paulo, que é esse curso que a Ludmilla faz. E eu ainda tenho uma notícia boa para vocês. Sexta-feira agora, 27/11/2020, nós vamos estar na Black Friday. Tá? Black Friday MPP. Isso aí. O maior desconto do ano do Matemática para Passar. E esse ano, até a data dele, foi o único dia do ano que nós vamos dar descontos além dos que os nossos cursos já têm. Então, se eu fosse você, aproveitaria essa oportunidade. Ah, o desconto vai ser de quanto? 27 do 11, você vai descobrir. Sexta-feira agora, tá legal? Então, não perca essa oportunidade de ter esse mega desconto, além do desconto que o curso já tem. O que que você pode fazer aqui? Gostou dessa aula? Já dá o teu like aqui para ajudar os amigos, né? Ajuda os amigos aí nessa luta, dá o teu like. Comenta aqui pra gente como essa aula te ajudou, como você estava antes dessa aula com as negações, tá? Porque aqui tá passo a passo para você. Show, a aula não acabou, tá? Se você baixou o material, você já viu, a aula não acabou. Comenta aqui pra gente e se você vai aproveitar essa Black Friday. Tá legal? E faz outra coisa também, quando acabar a aula, aqui embaixo na descrição tem o link do nosso curso. Nesse momento tá aparecendo aqui também, em algum lugar. Tem o link do nosso curso. Clica, veja tudo que tem, quais são os bônus, os casos de sucesso de alunos que passaram o TJ São Paulo com esse curso, uma aula do próprio curso. E aguarda sexta-feira que você não vai se arrepender desse desconto. Show de bola? Maravilha! Então faça isso que eu falei, dá o teu like. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se, ative as notificações, porque todo dia tem vídeo aqui, você vai evoluir. Lembre-se, 95% do nosso conteúdo é gratuito e 5% é pago. Só que o pago é o que te leva lá, porque tu tem o nosso suporte, tu vai ganhar tempo, tu vai se dar bem. É óbvio que o gratuito te ajuda, sim, eu fico muito feliz quando eu recebo mensagens de pessoas que estudaram pelo YouTube passaram em primeiro lugar ou foram aprovados. Mas isso daí você tem que ficar catando o vídeo. Lá não. Tá tudo na ordem para você. Show de bola? E tem o nosso suporte. Além de ganhar tempo, porque tu vai ter o método na íntegra. Show? Beleza? Então vamos lá fazer aqui a próxima questão. Considere a afirmação.
Já foca no conectivo. Se fiz a prova correndo, então não me saí muito bem. A negação lógica dessa afirmação, ele quer o quê? Negação do sem então. Opa, aí entra o R, ó, já veio o método. Método dos 50, ó. Já veio o método dos 50 na veia. Tá? Já veio o método dos 50. Agora ele quer o quê? Eu vou fazer o quê? O R. Opa, negação do sem então, mané. Mantém e nega. Técnica 2080 para fazer mais rápido. Acabou, são os três pilares. Simples assim. Muda para o E e faz o quê? Bota o mané. Nessa, o mané. Mantém e nega. Mantém. Mantém o que está escrito. Fiz a prova correndo. Vai ficar fiz a prova correndo. E não me saí muito bem. Vai ficar me saí muito bem. Acabou. Acabou. Simples assim. E me saí muito bem. Qual é a resposta aí, galera? Letra C, ó. Fiz a prova correndo e me saí muito bem. Marco V da vitória. Letra C de qual MPP eu vou vencer. Show de bola. Zero trauma. Então, chegamos ao fim. Chegamos, chegamos, chegamos. Foi muito boa essa aula, espero ter te ajudado. Como eu falei anteriormente, dá o teu like aqui na aula. Se tu for dar dislike, não tem problema, só fala pra gente o motivo do dislike, pra gente estar tá sempre melhorando, tá legal? Dá o teu like aqui, inscreva-se no canal e ative as notificações. Compartilha com teus amigos para que precisam aprender, porque família ajuda com fa a família ajuda a família, não é verdade? Família MPP ajuda a família MPP. Então, vamos juntos. Rumo à aprovação. Show de bola. E entra no grupo VIP do TJ São Paulo, tá aqui para ser avisado. Eu vou botar o resumo desse grupo VIP lá no grupo do WhatsApp, tá? O resumo dessa aula lá no grupo do WhatsApp, tu vai ter todas as minhas anotações e vamos junto rumo à aprovação. E aproveita sexta-feira, 27/11/2020, a Black Friday. Show de bola. Vamos lá, mensagem. Ninguém é tão grande que não possa aprender. Nem tão pequeno que não possa ensinar. Cara, isso daqui é uma troca. O tempo todo a gente vai trocando ideia. Por isso que é muito importante que você coloque aqui o que te ajudou, como te ajudou, porque a gente vê esses comentários, responde esses comentários e a gente vai sempre melhorando o método para você. Valeu? Galera, muito obrigado a todos. Até o grupo VIP lá, que eu vou botar o resumo, e também as aulas da tri... as aulas da tri... as aulas do nosso curso. Eu espero que você aproveite a Black Friday. Valeu, um abraço, até a próxima.